Eu não conheço a tua casa. Não sei o momento que você está passando. Aleluia. Mas a presença do Espírito Santo, ela chega nesse exato momento para abraçar você. E quando a presença de Deus chega para abraçar, o ambiente muda, a circunstância muda. Quando somos abraçados pela presença de Deus, através desse abraço chega a cura na alma, no coração, de enfermidade. Eu quero profetizar sobre a tua casa este abraço agora. Ele entra dentro da tua casa agora te abraçando. Aonde você está, no teu quarto agora, no conforto da tua cama, receba este aconchego, receba este abraço. Receba agora em nome do Senhor Jesus. É normal você dizer que às vezes não vai conseguir. Arabando, arabassore, calamande, ibassore, becarabás. Abraça-me, ajuda-me. Ele chega e diz: levanta-me. Abraça-me, ajuda-me. Quantas pessoas estão clamando agora neste momento? Estão clamando agora neste momento por este abraço. Mas Ele diz: este abraço, levanta-me, restaura-me. Abraça-me, ajuda-me, levanta-me. Abraça-me. Deus está abraçando, Deus está abraçando agora. Este abraço que eu sinto agora, sinta esta presença e agora, sinta esta presença e agora. Arramando rabasso, rereba calamão, bebionda rabasso, levanta-me. Senhor, eu confio, ah, eu confio em ti. Arramando rabasso, rereba calamão, bebionda rabasso. Você se sente assim, ó. Eu estou sentindo Deus aqui. Tem dias que eu me sinto tão pequeno. Parece que por dentro estou morrendo. Sinto até vontade de chorar, como eu choro agora, papai. Parece que não tenho mais caminho. Que no fim fiquei sozinho. E vou ter que me virar. Mas o Espírito Santo brada ao meu ouvido e diz: mas aí me lembro da promessa que um dia Deus fez para mim. Eu sinto essa presença. De repente eu sinto a sua graça, sua voz eu começo a ouvir. E parece que Ele pega a gente no colo e diz: me dizendo vai, me dizendo vai. Eu vou beber da água, vou comer do pão. Eu vou seguir em frente, vou ser campeão. Deus vai andar comigo, vai, vai me ajudar. No meio do deserto, na fúria do mar, eu vou seguir em frente, não vou desistir. Eu vou louvando a Deus, pra isso é que eu nasci. E se acaso a noite me fizer chorar, a presença dEle chega na tua sala pra te abraçar. Abraça-me, ajuda-me, levanta-me, oh, restaura-me. Abraça-me, ajuda-me, levanta-me. Senhor, eu confio,
confio em ti. Obrigada, Espírito Santo, porque eu sinto tua presença. Eu me sinto abraçada neste momento por tua presença, Papai. Eu posso sentir tua presença neste lugar. Lembra da promessa que ele te fez, meu irmão? Mas aí me lembro da promessa que um dia Deus fez para mim. Aí a gente sente essa presença gostosa. E de repente eu sinto a sua graça, sua voz. Eu começo a ouvir, ele me diz, me dizendo vai, me dizendo vai. E ele me pega, eu vou beber água, vou comer no pão, eu vou seguir em frente, vou ser campeão. Deus vai andar comigo e vai me ajudar. E não me importa o deserto, não me importa a fúria do mar, eu vou seguir em frente, eu vou louvando a Deus. Pra isso é que eu nasci. E se acaso a noite me fizer chorar, eu sei que a presença dele chega no lugar pra abraçar. Abraça-me, ajuda-me. Ele levanta quem está caído, ele restaura quem está abaixo. Abraça-me, ele restaura a tua alma, ele também cura o teu coração. Ele entra com restauração na tua casa, no teu casamento, na tua família, no teu celeiro. Recebe aí, recebe aí. Pega, meu irmão, pega, pega. Pega a providência do céu. Oh, restaura-me, abraça-me, ajuda-me, levanta-me, restaura-me, abraça-me, ajuda-me, levanta-me, restaura-me, abraça-me, ajuda-me, levanta-me, restaura-me. Deus está restaurando lares neste momento. Deus está restaurando famílias. Deus está levantando quem está caído. Deus está fortalecendo quem está fraco. O Espírito Santo que testifica o meu coração neste momento, ele está visitando a tua casa agora. Mas eu quero dizer uma casa mais que especial. Essa casa aqui, meu irmão, ele está visitando esta casa aqui. Essa casa ele está visitando. Talvez você está aí na tua sala e você parou porque está acontecendo a live da Antônia Gomes. Tu está mexendo no YouTube, parou na Antônia Gomes. E tu não é crente. Tu não ainda aceitou esse Jesus. Ele está batendo na porta do teu coração agora, nesse momento, para dizer: eu sou o teu único amigo que te abraça com um abraço verdadeiro. Você não está podendo abraçar ninguém agora, lembra? Porque se você está passando no meio de uma pandemia, não está se podendo abraçar ninguém. Não pode abraçar porque pode correr o risco de se contaminar. Mas esse amigo que eu estou ministrando sobre a tua vida, ele não vai te contaminar, ao contrário. Ele vai abraçar você e vai curar você. Ele vai curar você. Aí tu pergunta, cadê Antônio? Eu não estou vendo ninguém. Procura aí, ele está dentro de você. Então convida ele para entrar, abre esta casa aqui. E convida ele, o nome dele é Jesus. O Nazareno, o Santo Santo, o Altíssimo, o Poderoso, o que pode todas as coisas. Ele está batendo na tua porta nesse momento. Abre essa porta agora. Deixa ele entrar nesta casa. Ele vai em todos os cantos desta casa agora, neste momento. Ele vai preencher todos os vazios, todas as brechas.
e vai te trazer calma, vai te trazer alegria. Às vezes tu pensa que tu é feliz, mas tu não é feliz. A única pessoa que te pode te trazer felicidade, o nome dele é Jesus Cristo. E ele quer te abraçar neste momento. Se você quiser ajoelhar aí na tua sala, onde você estiver, e confessar o nome dele como o único e suficiente salvador da tua alma, ele vai abraçar você agora nesse momento. E através desse abraço, ele já vai aproveitar a oportunidade de escrever o teu nome no livro da vida. Irmã Antônia, de que jeito? Tu tá convidando ele, não tá? Convida ele de todo o teu coração. Ele não é invasor. O inimigo, ele é invasor. Ele abre, ele, se ele achar uma brecha, ele entra e faz a bagunça. O Espírito Santo, não. O Todo-Poderoso, não. Ele só entra se você o convidar para ele entrar. Se você convidar ele nesse momento, ele vai entrar e vai fazer morada dentro de você. Vai mudar a tua vida, mudar a tua trajetória. E a partir dessa noite de hoje, nunca mais a tua vida será a mesma. Eu, como profetisa do céu, eu quero profetizar na tua vida nessa noite que ele vai mudar a tua vida. E através desse abraço, ele vai escrever o teu nome no livro da vida. Então levanta a tua mão onde você estiver. Se você fizer esse compromisso, testifica aí nos comentários. Se tem alguém aceitando Jesus, pode testificar no comentário, que eu vou citar teu nome aqui agora. Ele vai entrar na tua casa e te abraçar assim, ó. Abraça-me, ajuda-me, levanta-me, restaura-me. Abraça-me, ajuda-me, levanta-me, restaura. Abra a tua boca e peça este abraço a ele. Abraça-me, ajuda-me, levanta-me. Senhor, eu confio em ti. Eu e muita gente que está me assistindo. Eu e muita gente agora confia em ti, papai. Abraça esse povo agora, Espírito Santo. Eu confio em ti. Louvado seja o nome do Senhor. Glória a Deus. Aleluia.